William Ward afirmou: Deus nos quer como vitoriosos, não como vítimas. Crescendo, não rastejando. Subindo, não afundando. Vencendo, não sendo derrotados. É assim a ideia que Deus tem da igreja triunfante. Se a igreja confiar na vontade e na palavra de Deus, as revelações da justiça de Cristo irão iluminar o coração dos fiéis e abençoar o esforço no sentido de cumprir a comissão evangélica. A obra está perto de ser encerrada. Os membros que se demonstraram fiéis formarão a igreja triunfante. Ao rever nossa história passada, tendo avançado cada passo até o presente, posso exclamar: louvado seja Deus! Ao ver o que Deus tem executado, me encho de assombro e de confiança em Cristo como líder. Nada temos a temer quanto ao futuro, a não ser que nos esqueçamos da maneira como o Senhor nos tem dirigido e de seus ensinos através da história. A igreja é um instrumento de Deus para a proclamação da verdade por Ele dotada de poder para fazer uma obra especial. E se ela for leal ao Senhor, obediente a todos os seus mandamentos, nela habitará a excelência da graça divina. Se for fiel à sua missão, se honrar ao Senhor Deus de Israel, não haverá poder capaz de a ela se opor. Fazemos parte de uma família maravilhosa, uma família mundial que anela um encontro com Jesus e seus anjos. Que encontro será esse? E que maravilha será podermos fazer parte da família celestial? Essa família, ela não tem limites geográficos, mas sim o limite ao coração e à crença, e principalmente o objetivo de todos nós estarmos preparados para a eternidade. Meu sonho é estar um dia fazendo parte da família celeste. E quanto mais breve esse dia for, melhor para nós. Como eu gostaria de ter uma igreja em que todo mundo tivesse reunido, os amigos de toda parte do Brasil. Onde nós teremos essa igreja no céu. O que você sente com relação quando essa família estiver no céu reunida? É uma família maior ainda. Eu penso que não vai haver nada. Eu acho que eu não consigo nem imaginar como vai ser bom. Porque a gente chega aqui e não consegue ir embora. Você imagina a gente poder estar junto o tempo todo no céu. Com certeza é a coisa melhor que pode haver na vida. Não tem nada mais lindo. Olha, todas as vezes que nós nos reunimos aqui e há esse prazer, veja, terminou o culto e o pessoal não quer ir embora. Ninguém está olhando para o relógio, está na hora do almoço, etc. Então, se aqui nós podemos sentir esse gostoso de estar juntos, eu imagino o céu. Imagino o céu. Maravilha de ser. Tanto quanto sabemos, a viagem para o céu parece estar sendo retardada. Para a igreja, a sensação é de estar esperando neste velho mundo por tanto tempo que a esperança tem de ser revigorada a fim de crer nas eternas promessas de Deus. Mas antes que muitos imaginem, a trombeta soará por todo o mundo. Eis o noivo, saí ao seu encontro. Surge no Oriente uma pequena nuvem, aproximadamente da metade do tamanho da mão de um homem. É a nuvem que rodeia o Salvador. O povo de Deus sabe ser esse o sinal do Filho do Homem. Em solene silêncio fitam a nuvem, que se aproxima da terra, mais e mais brilhante, até tornar-se grande e branca, mostrando na base uma glória semelhante ao fogo e encimada pelo arco-íris do concerto. Jesus, na nuvem, avança como poderoso vencedor. Vem Ele, vitorioso no céu e na terra.